Moda feminina transada você vai encontrar na Cais Brasil. Aliás, com muita qualidade. Tem várias cores, tem vários tecidos. E ó, tem uma coisa legal. 3, 4 e 5 não vai estar fechado. A partir do dia 6, só novidades aqui na Cais Brasil. Então, tudo em moda feminina. Moda feminina. A partir do dia 6, só novidade. E a loja sempre lotada, porque tem qualidade, tem um ótimo preço. E tem o seguinte, acima de R$ 35,00, cheque para quando, Mara? Dia 7 de fevereiro. Só dia 7 de fevereiro? Então, olha, você compra agora e paga só dia 7 de fevereiro. Aqui na Cais Brasil, olha, você vai encontrar saias, né, mini saias, tem várias cores, vários modelos para você arrasar no verão. Tem calças também, ó, em várias cores você encontra aqui. E tudo com aquela qualidade Cais Brasil, que faz um grande sucesso, né? Certeza. Agora, a partir daqui, vamos lá. A partir de quanto essas peças? R$ 4,90. R$ 4,90? Olha, tem shorts. O detalhe da gargantilha que tá usando muito agora no verão. Tem também camisetas, olha só, bermudas. E tudo com muita qualidade da Cais Brasil. Tem vários tecidos e aqui você vai encontrar uma super promoção. Então aproveita, a partir do dia 6 estaremos abertos novamente. Novidade, a loja cheia de coisa nova. Então aproveita essa promoção até sexta-feira aqui na Cais Brasil. De segunda a sexta, das 9 às 19. Sábado e domingo vai ter um plantão especial até das 9 às 18. Até às 18 horas. Você vem tranquilo, conversa, escolhe, porque vai ter muita coisa legal. Aqui na Avenida Santo Amaro, 4527. Tem também. No Cambuci, na Avenida Lins de Vasconcelos, 1385. E? Na Lapa, na Rua Dronsfield, 122. 122. Telefone, Mara. 240-3160. Então, olha, você que tá procurando moda feminina transada, muito bom gosto, encontra onde? Na Cais Brasil. Então não perca, corra. 6, só novidades.